minha vida. Na minha vida. Pô, super legal, assim. É um artista super bacana, gente boa pra caramba, a gente se dá muito bem, assim. Existe um entrosamento musical na onda, assim. E super legal estar aqui gravando esse DVD pra esse público todo aí, essa galera toda que vocês já viram aí. Super bacana. Essa criançada é um presente maravilhoso. Esse público do latino que merece essa coisa com qualidade. O latino é qualidade, né? Show pra frente, show alegre, dançante. Maravilhoso. Muito bom, legal pra caramba. Todo show é diferente. E sempre muito legal, sempre a participação do público é fundamental para que o show fique bom. O latino, ele é muito show, assim, ele é show do começo ao final. Bacana, fico feliz em participar, em dar minha parte de contribuição para esse DVD. E a minha expectativa é o melhor possível, eu acho que vai ser bombado, vai ser pressão total. A gente faz um trabalho com ele já há 7 anos, e trabalhar com ele assim, é energia pura, o show é sempre para cima. É pressão do começo ao fim do show. Muito bom. Eu fiquei surpreso, viu? Eu não imaginava que a galera do Rio ainda tinha esse carinho absoluto sobre o latino. Eu fiquei surpreso. A galera vibrou o tempo todo, com uma energia, assim, alucinante. Eu acho que, assim, não dá pra explicar o que aconteceu ali no palco. Foi realmente muita energia, calor humano. A galera se correspondeu com as músicas. Eu acho que isso é gratificante pra qualquer artista que sobe no palco e tem aquele calor humano, aquela energia que contamina a gente. Na verdade, a gente tem as coreografias marcadas, mas na verdade o que comove a gente, o que realmente mexe com a gente, é o calor humano da galera que transmite na gente. A gente sai dançando e fazendo um monte de pirueta, um montão de loucuras. Então isso aí é que eu acredito que tenha ficado bem legal. Eu quero agradecer a toda essa galera que esteve presente nesse show. Pra mim foi uma emoção assim, inexplicável, e a gente espera voltar outras vezes e fazer outros DVDs. Mas esse aqui ficou maravilhoso, eu tenho certeza que vocês gostaram. Foi feito com muito amor e carinho.